Oi, eu sou Laerte, eu descobri a minha transgeneridade meio tardiamente e numa época em que a transgeneridade começa a ser discutida na sociedade se tornar um fato, se tornar uma evidência, se tornar uma coisa visível. Muitas pessoas são transgêneras e muitas pessoas estão se beneficiando do, do fato desse assunto ser um assunto... Visível agora, é um assunto fora da, da clandestinidade, vamos dizer assim. Uh, o Museu da Pessoa está fazendo uma campanha para que trans, pessoas trans, travestis, transexuais, transgênero, contem as suas histórias e que isso se torne um patrimônio cultural da nossa sociedade. E apoie você também esta iniciativa do Museu da Pessoa.